passageiros, boa tarde. Este trem tem como destino a estação Jundiaí. Desejamos a todos uma boa viagem. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Ladies and gentlemen, good afternoon. This train goes to Jundiaí Station. CPTM wishes you a good journey. Some seats are tagged for preferential passengers. Please respect their rights.